present. Our new sir. Very nice to see you. Thank you for receiving us. We're glad to be here. Come on, come here. Sure, that sounds good. CJ. Geralmente não é tão fácil assim, mas... No Twitter, Bolsonaro expressou expectativa de uma conversa produtiva em prol das duas nações. Por meio da mesma rede social, Bolton afirmou que compartilha interesses com o líder brasileiro e que pretende trabalhar junto com Bolsonaro para expandir a liberdade e a prosperidade em todo o hemisfério ocidental. Bolsonaro disse em várias ocasiões que tem admiração por Trump e que pretende conversar com o colega americano sobre acordos na área militar.